Oiê, sejam muito bem-vindos a mais um CLTV. Eu sou a Célia Pina e ele é... Joca Pina. E hoje nós estamos aqui caracterizados bonitinhos de preto. Por quê, amor? Porque a gente veio hoje visitar a loja Spirit Halloween, que só abre na época de Halloween, vendendo roupas e acessórios de Halloween. Halloween, obviamente. Vocês sabem que a gente ama esse tema e a gente conheceu essa loja ano passado e vale muito a pena o tour, porque tem coisas muito incríveis para quem gosta de Halloween. É a melhor loja, na minha opinião, que vende esses utensílios para Halloween, fantasia e etc. Então a gente vai mostrar tudinho para vocês. Elas abrem em setembro, né? Início de setembro, em vários pontos da cidade, é muito legal. Só abre uma vez por ano, assim, entre setembro e outubro. Então, no restante do ano, você não vai encontrar essa loja aberta, só nesse período mesmo. Então, vamos nessa? Bora! Essa aqui é a entrada, olha isso. Aí você pisa ali e os bonecos eles se movem. Joga essa marca. Olha como eles são gigantes. Aqui, ó, temos blusas variadas. Aqui, olha os saquinhos personalizados para as crianças pegarem doce, tá vendo? Que legal. Bem assustador, na verdade, né? Mas enfim. Todos esses bonecos aqui gigantes estão à venda. Aí você pisa ali naquela pegada e aí ele se move, né? Faz alguma coisa. Aqui são as máscaras. O que eu fico impressionada são essas máscaras, gente. São muito realistas. Olha isso. Que pavor. Essa aqui do Michael Myers é campeã. Tem tudo quanto é lugar e todos os tipos. Quanto tá, amor? 70 prata. 70 dólares? Mas vem com cabelo, tá vendo? Apavorante, né? Eu não sabia que era tão caro essas máscaras, não. Mas são perfeitas, sabe? Aquela parada assim, surreal. Olha essa aqui. Ele com a cara queimada. Isso é do aqui, Halloween Ends. Halloween. Ah, tá. É... são os filmes, né? De acordo com os filmes. Halloween 2. O Leatherface. Pisa aí pra mostrar. Assustador, né? Esse bonecão aqui está custando 300 dólares. A galera investe muito, gente, nessas coisas, sério. Aí tem todos os tipos de fantasia que vocês possam imaginar. As fantasias custam em torno de 50 dólares, 30 dólares, sabe? Tem muita fantasia para adulto, mas também tem fantasia para criança. Nossa, que maneira! Olha o que é maneiro pra gente, esse tipo de coisa. A gente não se assuste, a gente só gosta. Pô, que legal. Aqui, ó, fantasia pra adulto, tá vendo? Essa também está a 50 dólares. Aqui é a área das bruxinhas. Ah, tem a parte do Beetlejuice, gente. Eu amo esse filme. Eu amo esse filme. Olha que nojento, né? Ele com esse troço verde. Olha lá, tem a fantasia dele. Aqui é aquela cena. Olha essa assassina. E é bem assustador também. Eles aqui, todos, ó, tem bonita. Todos. Ó, essa fantasia está custando 60 dólares. Sim, mas é tudo de adulto, tá vendo? E esse aqui vem com a máscara, ó. Aí tem aquelas fantasias mais, né, bonitinhas, vamos dizer assim. Sem ser muito... Aqui é da Wandinha! Tá quanto da Wandinha? 50. E é! Todos esses que eu tô mostrando são fantasias de adulto, tá? E tem por tamanho, né? PMG e tal, GG. Tem umas aqui que são mais bonitinhas, tá vendo? Mais sexy, vamos dizer assim. Só pra mostrar pra vocês o tamanho dessa loja. Ela é gigantesca. E ali, pra trás, ainda tem mais loja. Olha isso. Assim, você passa um dia inteiro aqui, sério.
Aqui é a área da fantasia, do Hocus Pocus. Gente, eu amo de paixão esse filme. Amo de paixão. Tem a fantasia do zumbi, tem a fantasia das bruxas. Sandersons. Olha o que a gente acabou de encontrar aqui. É bem assustador, mas é o zumbi do filme Hocus Pocus, só a cabeça. É que ele perde a cabeça numa cena. É, ele perde a cabeça numa cena. Esse zumbi, ele é fofo, gente. É o único zumbi que eu gosto. É ele. Cara, olha a perfeição disso. Mas aonde que a gente vai colocar um negócio desse, gente? Vai assustar os vizinhos. Olha isso, cara. É muito bonito, sabe? Muito bem acabado os produtos. Não é uma coisa qualquer, sabe? É qualidade. O produto tem muita qualidade. Então, Carlos, você vai aparecer aqui com todas as máscaras da loja? Sério? Pelo amor de Deus. Olha o rapaz aí atrás de você. É o Batman do Ben Affleck. É, mas tá bem feia essa máscara. Tá bonito. Olha o Chuck ali, cara. Olha o Chuck ali. A máscara do Chuck. Olha a máscara do Chuck, amor. Ali, a fantasia do Chuck, gente. A blusinha do Chuck. Tem aqui ele do macacão. Olha a máscara. Essa fantasia, R$39,99. A fantasia, mas eu acho que não vem com a máscara, não. Não vem. Vem só com a peruca, já vem com a peruca. Aí você, no caso, se você quiser comprar a máscara, né, separado. Aqui, no caso, o rapaz fez uma maquiagem, tá vendo? Que eu acho bem legal. Aqui são as fantasias de adulto, mas com tema infantil, sabe? Tipo, Monstros S.A., Minions. Isso aqui é Super Mario. Tá vendo? Tem umas fantasias fofinhas também, tá vendo? Ali os Flintstones, só fantasia dos Flintstones. Toy Story, gente. Toy Story. Achou que ia fazer o que isso aí? Agora olha isso, gente. Tem quem leve isso pra casa. Deus que me livre. Your mother's in here with us, guys. Would you like to leave a message, dear? I'll see that she gets it. Ela vira a cabeça. Gente, quem leva isso pra casa, gente? Deus me livre. $279. Não quero nem de graça. Nossa, olha esse Chuck. Tem que apertar aqui, ó. Tá maluco. Tá quanto isso? Eles gostam muito de colocar esqueleto assim na varanda, sabe? Então vem de tudo quanto é lugar esses esqueletos aqui, ó. Eles colocam sentado nas cadeiras, sabe, da varanda. $60. É do meu tamanho, mais ou menos, 1,64. Vamos dizer assim. Olha esse mundo de máscaras. É sério mesmo que você vai aparecer com todas as máscaras da loja. Palhaço. Gente, essas máscaras são assustadoras. Ah,
elas são caras, mas elas são muito realistas, sabe? Aqui tem também, né, as facas, machado, tudo de plástico. Mas, gente, que coisa esquisita, né, tu sair com isso na rua. Tá vendo? É tudo plástico, plástico, plástico mesmo. Aqui. Mas mesmo assim, isso é o quê? Você quer fazer barulho na casa ali, de mal assombrado. Ah, tá. E esse aqui muda a voz, ó. Você botar na máscara. Ah, é? Nossa, gente, é cada coisa que eu vou te falar. Olha o tamanho dessa tesourona. Esse povo é muito diferente, né? Eles são muito criativos pra essas coisas. Pé de cabra, é isso? É de borracha. Mas mesmo assim, né? Olha os dentinhos pra fazer dentinho de vampiro, gente, que engraçado. Olha esse dentinho. Aqui é sangue, eu acho, é spray blood. Pra você espirrar sangue, sabe, ficar com aquele aspecto de sangue espirrado? Gente, é muito realista, que louco. É a área das fantasias mais sexys, vamos dizer assim, sabe? Olha essa aqui do meio. $50. Tem genjinha também, ó. Olha isso aqui pra você fazer cicatriz. Maquiagem, tá vendo? Mas tem esses pedacinhos assim, ó. Pra você fazer, pra você aplicar, fazer aplicação na maquiagem, né? Olha lá, orelhinha de elfo. Maquiagem específica, sabe? Olha. Também tem todo tipo de meia calça. Olha que legal. Isso aqui eu compraria pra usar, sabe? Normal. Olha que lindo. Essas meias rastão que fala, né? Ah. Vários modelos. Olha que lindas. Olha os modelos das meias. Pra quem gosta, é bem legal. Tem muita variedade. Máscaras estilo carnaval, tá vendo? Aquelas máscaras meio que de gala. E olha essa parte, eu acho muito legal, que é a área das perucas. Gente, as perucas são muito realistas. E elas custam em torno de $20. $25, $20. Aí tem dos personagens, tá vendo? E tem perucas normais, assim, de cores normais e tal. Olha que linda essa peruca. Essa é $27. Olha essa aqui, $17, tá vendo? Essa rosa aqui, ó, $20. Essa basiquinha aqui, $20 também. Tem até da Marilyn Monroe. Eu amo essa parte das perucas. Olha essa aqui de Rainbow. $25. Dá pra brincar legal, sabe? Aqui a parte do Beetlejuice. Tem muita coisa legal. Gente, eu gosto muito desse filme. Eu sou fãzona desse filme. Vontade de levar tudo pra casa. Só...
só pra ter. Não precisa nem ser por Halloween, não. Só pra ter mesmo. Aqui, os bonecos. Ficou muito legal. Pra quem gosta. Tem até um monóculo do Green Juice. Aqui pra você colocar na porta, tá vendo? Beetlejuice, it's showtime. Bem legal. E temos também a área de Hocus Pocus, que vocês sabem que eu sou apaixonada por esse filme. Apaixonada. Dá vontade de levar uma coisa de cada. Gente, olha quanta coisa linda. Olha isso. Olha esses tapetes. Eu não saberia escolher qual dos dois eu ia querer. Aquela ali é uma fala do filme, né? Bem engraçada, por sinal. E tem esse aqui. Não conseguiria opinar. Qual dos dois vocês acharam mais legal? Ali a placa também para colocar. Olha essa placa, que maravilhosa essa placa da Hocus Pocus. Para colocar na porta de casa. Ai, que legal isso aqui, olha. Para cozinha. Aqui também. Ai, gente, eu amo demais esse filme, sério. Amo demais, demais, demais. Tem aquelas fantasias infláveis também, tá vendo? Custa $60. Aqui já é a área das crianças, as fantasias infantis. Todas essas aqui são fantasias infantis e custam em torno de $30 a $60, $80. Essas aqui, por exemplo, custam $30, $40, $37, $40 também. Então varia o preço. Essas fantasias vêm todas com todos os adereços, tá vendo? Só não vem o sapato. Algumas vêm com perucas, outras não. Então eu acho que varia o preço por causa disso. Mas vem com todos esses adereços, tá vendo? Assim, do cabelo e tal. Temos também meias divertidas. Eu amo meias divertidas, gente. Eu amo demais. Eu tenho várias. Tem também os potinhos pra colocar os doces, tá vendo? Pra quando no dia do Halloween pra eles pegarem doce. Tem as bolsinhas também. Bem legais as bolsinhas. E aqui mais fantasia infantil. Tem uma variedade muito grande de fantasia. Gente, agora vamos ao momento fofura. Olha isso. Vê se eu aguento uma coisa perfeita dessa. $37. Gente, olha isso. Olha isso, o Patrick. Olha aqui, gente. Que amor, que amor. Que coisa linda, preciosa. Olha, para os fãs de Star Wars, quem vai aguentar um negócio desse? Temos também Toy Story, né? O Buzz Lightyear. Gente, que amor, que amor. Essa parte aqui é a mais fofa de todas. Temos também o Scooby-Doo. Ai, que amor, gente. Tem Baby Shark. $35. Tem vários utensílios para decoração de casa. Tá vendo esses tapetes? Olha esse, cara. Olha esse aqui. Do It.
embaixo do bueiro. Canecas. Canecas divertidas. Quem levaria uma caneca dessa pra casa? Deus me livre. Tem aqui também vários cobertores temáticos. Mais tapetinhos para colocar na porta de casa. Eu amo esses tapetes divertidos, gente. Eu acho muito legal. Tem Beetlejuice, Trick and Treat. Vários temas e mais canecas. Para quem ama caneca, Friends tem que estar em todos os lugares, né, gente? Porque Friends é atemporal. A gente não precisa de um tema pra gente querer ter coisas de Friends. Então tem em todos os lugares que vocês possam imaginar. Vai ter alguma coisinha de Friends. E eu amo, né? Óbvio. O que eu fico impressionada é com a qualidade dos produtos, sabe? Eu não sei nem o que, que é isso aqui. Mas o que eu percebo é a qualidade, sabe? É um negócio que você vai comprar que você vai poder usar 1 milhão de vezes. Vários Halloweens e festas da fantasia, sabe? Não é aquela coisa descartável que você compra e joga fora, sabe? Os produtos aqui são de muita qualidade. Olha isso, gente. Que coisa assustadora. É de plástico, mas enfim. Gente, olha o que eu encontrei aqui. Aquelas lancheiras, sabe? Quem lembra dessas lancheiras? Temáticas, olha que legal. Temos até Harry Potter, Beetlejuice, Star Wars. Deixa eu ver quanto que tá. 17 dólares. Legal, né? Bem retrô. O que eu amo são os temas que eles colocam, sabe? Olha esse aqui, do The Nightmare Before Christmas. Isso aqui é pra colocar na entrada de casa, eu amei. Aí tu faz tudo temático, sabe? Olha que legal, olha esses bonecos, que lindos. Eles são perfeitos, sabe? Perfeitos. Lindos, né? Do meu ponto de vista. Olha essa plaquinha, que linda. Tem cobertor também, tá vendo? Plaquinhas. Olha que legal isso aqui pra você colocar na janela de casa. Tá vendo? Acende as luzinhas. Tudo pra enfeitar. Olha só. Pô, que legal, cara. As placas. As placas são as mais lindas. Mais bem feitas. Tem também vários acessórios bem legais, bem legais. São lindos. Custam em torno de 7, 8 dólares. Olha o pirulito. Olha o pirulito, que legal. Olha quanta coisa legal. Aí aqui já é a fila, né, pra você pagar. Olha quanta coisa tem aqui. Essas meias maravilhosas, que eu quero uma de cada. Aí tem várias coisinhas, tá vendo? Pra você se perder aqui antes de pagar. Olha quanta coisa legal. Olha, também tem unhas de Halloween. Unhas postiças, tá vendo? Tem aqui alguns bichinhos também, ó. Baratas e etc. de plástico. Lembra muito a minha infância isso aqui. 6 dólares esse pacotinho. Olha isso, gente. Se não me lembra a minha infância.
essas baratas de plástico. Que eu tinha pavor, obviamente. Aqui são aranhas. Olha isso. Tudo $6 esses pacotes. Gente, quem lembra disso aqui da infância também? Essas dentaduras de vampiro. Gente, que retrô. $4 esse aqui. Que vem com 9 dentadurinhas. Aqui umas minhoquinhas. Do nada tem uns dinossauros aqui. Rato. Gente, que pavor. Tudo isso aqui. Olha essas caveirinhas. Quem é da minha época? Diz aí se não lembra a infância essas caveirinhas. Tem umas coisas muito legais. O legal é que essa loja, ela tem uma parceria com 150 hospitais. E esse movimento se chama Spirit of Children. E aí você faz a doação para esses hospitais direto no caixa, quando você vai pagar. Quando você vai pagar, eles perguntam se você quer fazer uma doação, e aí você faz a doação direto no caixa, junto com o pagamento da sua compra. Bem legal, né? Esse foi o tour pela loja Spirit Halloween. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu joinha, de se inscrever no canal e compartilhar com os amigos para nossa família continuar crescendo, tá bom? E olhar aí na descrição, que a gente vai deixar todos os endereços, né, e todas site, as informações para vocês. Isso aí. Um super beijo e até amanhã. Tchau! Tchau! No próximo episódio, no CLTV... O BB Cream vem nessa embalagem em preto fosco, com detalhes em dourado. E aqui tem muitas informações sobre o produto. E eu estou falando do Lip Cream da LF Pro.